Muito obrigado, deputado. Como vota PSB? PSB, senhor presidente, vota também pela a suspensão da discussão. Nós não compreendemos por que esse debate do auxílio emergencial ele está sendo feito juntando temas que inclusive já estão sendo discutidos na própria casa através de outras propostas de emenda à Constituição. No nosso entendimento, de forma muito objetiva, nós deveríamos estar discutindo na PEC 186 exclusivamente o auxílio emergencial de R$ 600. Questões de natureza tributária, de natureza fiscal, de natureza administrativa, elas já têm espaço em PECs que estão em curso nessa casa. A PEC 32 trata da reforma administrativa, a PEC 45 da reforma tributária. Ou seja, essas pautas de ajuste fiscal e administrativo deveriam estar sendo discutidas nessas propostas que já estão em curso. Por isso que o PSB orienta que a gente suspenda esse debate e discuta esse... Muito obrigado.